Jean-Pierre, pé direito, coloca a Natan, a bola na área. Gol! Tico Pinares deu uma cavadinha, Tchuri! E o árbitro tá apitando, invalidando o gol. Os jogadores, então, aí sim, comemorarem pro torcedor do Grêmio. Gol! Loureiro, vem Tchurin, bateu! Gol! Pra chegada, Luiz Fernando, já dentro da grande área, rolou, Diogo Barbosa cruzou, olha o oitavo! Gol!